Olha o Brasil chegando! A falta para a seleção brasileira. Foi falta em cima do Leriel. Olha o canetão do Lady Elton, levantou na área. Chega o Brasil, Lady Elton direto pro gol. Vem o Brasil de novo. Lady Elton passou bonito pelo primeiro. Vai levantar na grande área, cruzamento. Olha que jogada bonita do Lady Elton, hein? Passando como quis ali pelo Vander Kooi. Lady Elton ganhou bem para a seleção brasileira. Vai embora com a bola dominada, Lady Elton. Já passou por dois jogadores. Disparou o Renato pedindo bola. Ele vai levando a marcação, vai se aproximando na grande área. Pé esquerdo, bateu na trave. O Lady Elton ele levou desde o campo de defesa até a entrada na grande área para bater. A bola pegou no travessão.
tentativa de aproximação na grande área. Opa, falta, mais uma falta dura em cima do Lady Elton. O Lady Elton tem uma grande qualidade, né? E realmente ele com a bola nos pés é difícil tomar a bola dele. Ele vai levando, tem um bom drible. Passa o perigo, Lady Elton. Lady Elton. Agora que o Lady Elton tira a firma. Elton. Lady Elton. Mais uma vez a brasileira, Lady Elton. Marcação é do Aldrete. Lady Elton passou, passou na boa. Esse é Lady Elton. Lady Elton. Aí lateral direito, Lady Elton. Lady Elton.